Coitado, era uma vez um rato. Cadê a bolinha? Até amanhã. Que bolinha, velho? Faz aquela bolinha ali. Vestido, deixa do outro lado. Pega os cachecol, acho que é melhor pra ele. Mãe, coitado do bicho, mãe. Tá frio, moleque. Deixa pôr. Cadê o braço, meu filho? Meu Deus. Só na perna, só na frente. Põe lá de novo, vai tirar. Ai, me deixa, mãe. Eu tô parecendo um rapazinho.